Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, Danilo Gamer aqui. Quero pedir para você que tá chegando no canal por causa deste conteúdo, deixe seu like e você que também já assiste nosso canal ou tá conhecendo agora, deixe um comentário aí embaixo se você tem uma sugestão, uma dica ou uma dúvida. Eu respondo todos os comentários e é nóis. Então vamos pro conteúdo do vídeo. Você tem o seu Minecraft, ele fica dando lag. Você que atualizou a versão do seu Minecraft para uma versão mais atual e tá tendo lag, vou estar ensinando para vocês como vocês podem resolver isso e aumentar drasticamente os FPS do seu jogo, tá ok? Fazer esse teste na versão 1.15.2, porém ela funciona em qualquer versão da 1.15.2 para baixo. E se você quer assistir as minhas lives, ver os meus vídeos ao vivo, jogo muita coisa, inclusive Minecraft com os inscritos, acesse twitch.tv/danilogamer, que você vai curtir, está aparecendo aqui embaixo, meu Twitch. Então vamos pro tutorial e é nóis. Entramos aqui em um mundo, tá ok? Esse aqui é um mundozinho na 1.15, vocês podem ver, tem algumas construções minhas pra lá. Eu tô rodando aqui, ó, 16 chunks. Então o que, que a gente vai estar fazendo? Olha só, esse aqui é o mapinha meu da casa na montanha que eu tenho. Aqui, ó, que bonitinho. E vocês podem ver na parte inferior esquerda que a gente tem ali um contador de FPS. Se eu apertar aqui o F3, ele vai mostrar a mesma coisa. Olha lá, ó. É a mesma coisa, é um computador que eu tenho aqui da minha placa de vídeo. E vocês estão vendo que o jogo tá rodando aí, ó, Meu bucho tá entre 110 e 150 FPS. A média que ele tá rodando aqui no meu computador. Lembrando, eu tenho um computador gamer. Mas vai que seu computador é um pouquinho mais fraco e esteja dando um pouquinho mais de trabalho pra rodar. O que, que a gente pode fazer pra tá melhorando esse quesito do FPS, ó? Aumentou aqui para 190, 240, é a média que fica o jogo aqui para mim. Não passa disso. Vou fechar o jogo e agora a gente vai aqui, ó, nesse site chamado Optifine. Com certeza você que joga Minecraft já deve ter ouvido falar, ou às vezes até usa. Mas muita coisa que as pessoas não sabem é que já tem um Optifine para a versão 1.15.2 e dá para você usar os shaders lá. E como que a gente vai fazer? Eu vou deixar na descrição o link deste site. A gente clica aqui em Preview Versions. E aqui a gente tem a versão da 1.15.2. Não é a versão finalizada, é uma versão teste. Porém, dá pra gente usar ele bem mais otimizado já. Resumindo, quando sair uma versão definitiva, ele já vai estar muito mais otimizado do que ele já tá aqui. Porém, você que joga em outra versão de Minecraft, só você rolar aqui para baixo que nós teremos várias e várias versões. Uma dúvida crucial é o seguinte: qual deles eu devo baixar? Dependendo da versão, tem muitos. Você sempre vai baixar o primeiro de cima, que foi a última versão que saiu. Aqui temos a data. Ela sempre vai ser a versão mais otimizada para o jogo, porque eles sempre buscam melhorias para as versões. Feito isso, você vai clicar aqui em Mirror. Não clique em Download. Se você clicar em Download, você vai ter que ver propagandas. Em Mirror, ele vai baixar também. Só que ele vai baixar, vai direto para aqui para o Download, sem propagandas. Clica aqui e ele vai baixar um arquivo .jar para a gente. Pode manter, não tem vírus, deixaria propaganda. Beleza, já fez aqui a função de verificação. Aí a gente dá um clique aqui. Clique em install. Vou instalar novamente só para vocês verem como funciona. Ele vai aparecer aqui, Optifine e Successful Installed. Dá um OK, você vai abrir seu Minecraft novamente. Se ele já estivesse aberto, você fecha e abre de novo. Estando aqui dentro do Minecraft, você vai clicar aqui em instalações. Se não estiver aqui com a versão Optifine, você vem em instalações e procura instalação. Aqui temos Optifine 1.15.2. Clicar em jogar. Agora a gente vai abrir o mesmo mundo do game e ver a diferença entre os FPS e algumas outras coisas que eu quero mostrar para vocês sobre as melhorias. Beleza, já estamos aqui dentro do jogo e vocês podem ver, infelizmente, não sei porque ele não está mostrando agora o FPS aqui embaixo para mim, mas ele está mostrando lá em cima, gente. A gente está tendo uma média de 220, 250 FPS, isso é o mínimo, lembrando que isso era o nosso máximo anteriormente, agora esse é o nosso mínimo, beleza? Outra coisa que eu quero mostrar para vocês, eu vim aqui... E vocês olhem a diferença do vidro. Muitas pessoas perguntam como faz para o vidro ficar um vidro inteiriço, não vários quadradinhos. Só instalar o Optifine e vai resolver
tudo direitinho. Além do mais, ele preserva muito bem o jogo. E também temos um adicional que são os shaders. O que são os shaders? Eles melhoram o gráfico, porém, claro que eles vão exigir um pouco mais do seu computador. Não tem como você manter a base de FPS sem o shader do que com. Vindo aqui em gráfico, a gente tem a opção shader. Isso a gente só tem com o Optifine ou instalando os mods de shader. Eu tenho aqui dois exemplos, esse de baixo aqui é o mesmo desse de cima, então não há diferença entre eu mostrar um e outro. Eu vou entrar primeiro nesse mais leve, caso vocês queiram, deixem nos comentários que eu posso fazer um vídeo ensinando como instalar os shaders, colocar para download um pack com os shaders que eu uso e alguns outros shaders que eu recomendo. Eu vou primeiro colocar esse Chocapic, ele é um shader bem leve, ele consegue manter uma boa taxa de FPS, dando uma melhoria nos gráficos. Não tão drástica, mas já muda bastante coisa. Vamos vir aqui no jogo, vocês já estão vendo de cara, o céu mudou. Vocês podem ver aqui que tá outra coisa. O horizonte do jogo tá como se tivesse uma neblina, as cores ficaram mais vivas. Vamos lá. A água, vocês podem ver aqui, ó, ela se move. Ficou bem bacana, sem falar de outra coisa que eu posso dar de exemplo para vocês. Se nós formos em alguma caverna, coisa que não faz, ó, vocês podem ver que ele vai ficar claro, normal, bem escuro. Se eu pegar um item de luz na mão, pode ser uma glowstone ou uma tocha, ele vai me iluminar sem eu ter que colocar o item aqui, no caso. Então é uma diferença bem bacana que você não precisa estar colocando, gastando tocha, só se andar com ela na mão que vai resolver o probleminha aí. E vocês podem ver já, ó, o FPS aqui agora que eu estou rodando com esse shader é de exatamente 170, 180 FPS. Vamos ver o outro shader que eu tenho aqui, ele é mais pesado, ele é bem mais pesado, vai diminuir bastante os FPS, mas ele dá uma entrega de gráfico absurda. Podem ver que já mudou aqui muito o jogo. Olha só como nós temos. O jogo está carregando. A gente tem aqui uma... Ó, a gente consegue ver a sombra do nosso boneco. Ele adicionou sombras no jogo. E olha só como o jogo ficou. Porém, olha os FPS do meu jogo. Está rodando a 40 frames por segundo. No vídeo pode estar um pouco mais de lag, mas no meu computador não está lagando. É que quando exige um pouco mais da máquina, quando eu estou gravando, ele pode dar uma travadinha. É, além dessas diferenças que eu comentei com vocês, de lá dentro ser bem mais escuro, a gente poder usar a lâmpada para iluminar um pouco mais, aqui a água ela fica muito mais bonita. Pode ver, olha só, parece outros jogos até. Fica bem bacaninha. Olha só essa água. Olha esse horizonte, gente, que bacana. Se eu vou tentar entrar aqui dentro desse rio para mostrar para vocês, olha essa água, meu amigo, olha o reflexo do sol na água, fica muito bacana. Quando a gente entra dentro da água, olha só como é bonito também o reflexo das luzes aqui dentro, fica um pouquinho azulado, bem pouquinho borrado. Outra coisa que os shaders também tem é que as árvores se mexem, a grama também, ó, tá vendo aqui, ó, a árvore se mexendo. São peculiaridades que só os shaders vão ter, tá? Então se você não tem uma máquina muito forte para rodar esse shader seu, você pode usar aquele Chocapic Lite, que já vai deixar o Mine com um quezinho assim, um gráfico bem melhor. E é o que eu recomendo para vocês estarem usando, e é o que eu uso quando eu gosto de usar aquele Chocapic, tá ok? Então se eu te ajudei, se eu fiz o seu Minecraft rodar um pouco mais rápido, quero pedir que você deixe o like, que você deixe um comentário aí embaixo, e eu quero saber se eu consegui te ajudar e qual foi a melhoria que você teve. Eu recomendo demais o Optifine, podem fazer download de qualquer coisa lá tranquilamente, que é livre de qualquer vírus. É uma empresa muito séria que trabalha em melhorar o nosso Minecraft. Então é nóis, muito obrigado, tamo junto, vou ficando por aqui, fui! I'm sorry.